Bondelle. On est encore patiente. Si on pense à ça, c'est trop rapide. Putain, je vais laisser l'air dans le jet. Bondelle. Moi, je m'en vais. Bien rapidement. Je suis indifférent de quelqu'un qu'on sait. Les autres me disent qu'il n'y a pas de ça. Et en même temps, il y a un peu de risques que les gens appuyant des partis, des seguidors, des leaders. Ils sont ces leaders qui sont partis au Corée. C'est compliqué. Je ne conseille pas solidariser avec nos garants. Qui a conseillé que je suis un mec. Et. Divide. Je conseille que je suis un temps. Je suis un temps. Voilà. Yes. Je vais vous donner attention. Não pude gentes sérios, gentes transparentes, pude gentes com competência naquela área. Yes. Mas alguém tem o seu dinheiro tendo como para. Você influencia de toda maneira, só para chegar. Para ver a situação. Tudo explicação com o que tudo respeito, entende? Para o diretor, que se diretor. Se diga diretor executivo, se diretor, que se me queu. Eu que se me queu, se nem sentou. É para botar muitos tipos de cargos na Guiné. É para. E alta comissariado que falar de aprendização, se para um obdrito atentamente que é com o papel, um obdrito parte. A mina é ponto de vista. Para vos tudo que está lá, vos está unânime de como, essa é a primeira vez que Guiné-Bissau cumpre que tudo normas. Porque a vos está lá já há 4 anos. E a primeira vez que Guiné-Bissau paga-se tudo dívidas. E a primeira vez que Guiné-Bissau paga tudo a tempo. E primeira vez que quer dizer, e pela primeira vez que tudo custa, na maneira de explicar, tudo custa fazido. E pela primeira vez que tudo custa fazido de melhor maneira. Mas na fim, gente, acabai. O que é que eu explico, gente? O que é que eu explico, por quê? Mas o que é que eu explico, gente, por quê? Quer dizer, Guiné está a trabalhar, can. Nós estamos na primeira coisa lá. Primeira, 3 anos, can, ele é a gente, can. Não participar, não vim com ponto, hein? Não vai, não vim com ponto, não vai, não vim com zero, não vai. E não também tira cande. Não há nenhum treinador, não acho que é competente, maricano, de grande treinador, não dá tudo tipo de responsabilidades. Que o joga tudo apuramente. O fica último lugar. Quer dizer, nem can na Côte d'Ivoire, o que chega. Mas a boca nem sinta para explicar a gente como é. E primeira vez que Guiné-Bissau faz o melhor jogo, primeira vez que Guiné-Bissau dirigiu de melhor forma, primeira vez que Guiné-Bissau faz tem aviões alugados, primeira vez, tudo e primeira vez melhor. Mas o que é que vale a pena agora? Suca vai cana. E que a melhor hora na cana, que a leva a gente cana, ao menos não vai chegar. Eu vi, é alta comissária, eu vou a banca civil, o que é que tem na Guiné-Bissau? Que terra, eu vi, tem a terra. Pá, está de acordo com o general, mais uma vez. Destituição própria, o destituir lento. A minha maneira de pensar e destituição diretamente para levar o tribunal para o ouvido, Ministério Público para o ouvido sobre. Para investigar caso. E que é sério, papo, para mim, galera. Mas que é sério, meu irmão. E também, porque Bocana coloca no lugar de homens grandes, que luta durante todo o ano, ainda que na raça se sonha e vai meca. Boca pode imaginar trauma, que olha aqui na condição, mas que vai ser outro dia, que outros técnicos estão já um bocadinho frágil de saúde. E que se vicina morrer amanhã, se não matar meca do outro ano, e que se vicina morrer dentro de 6 meses. Voilà. Outro está talvez sentia como está cansado, ele fazia todo o esforço. Ele se empinha, seu último bem que tem terreno, casa, outro escuro, trave, esquerda, direita, família, primo, para poder te andar só meca, perigo, nem se ele vir morrer, está morto, quando vai a meca. Vou também tomar aqui dinheiro, vou comer. Porque é nada que está ali, a mim não afirmando a você, vou comer dinheiro. Vou comer tudo, uma parte, vou comer.
est possible. Qui est-ce qui est accrédité de Kuma? Porque buka pudi fasi ningi comprendre iko kila na Afrika sona Guinée compagnie aérea c'est lucro de kista ina lugo avion asa ma chapandai me perdi que abu buna lu agin tenesi avions kina lugo ou dal 700 millions dollars quasi 500 millions. Qui contente pas louer ces avions? Ils sont bien bien gagnants, n'aient manya et qu'ils remontent manya. Ma botte impatience. Na contrat tu installes la clause là. Si, na qui clause installe le risque? Date et tal date. Aéroport international de qui pays qui nos. Na clause il tient que installe. Si vous avez une compétence de faire ça, en tabou pour installer faut la bouffer c'est 4 ans, 5 ans, 6 ans. Ma botte impatience. Na qui garde qui pour toi? Aura qu'on signe ou rubrique un contrat avec une compagnie aérienne. Il bosse dans un cas spécial de Mecca. Quand tu compagnie qui t'a l'abandonné de Mecca, comment on sait? Mais qui commande pas busca compagnie qui t'a l'abandonné de Mecca, compagnie de qui t'a l'abandonné de Sénégal, de Conakry, de Kolo, qui t'a l'abandonné de Mecca? Est-ce qu'il y a quelque chose de Mecca? Si compagnie qui souhaite l'abandonner de Mecca, est-ce qu'il y a quelque chose? Elle a tenu tout de précaution, de faire tout de cuidado pas au record de chiga, puis est-ce à tempo et heure? Où t'es né Sénégal? Dans les de Mecca, le Sénégal, ami du président. Nous tenons à Air Côte d'Ivoire. Mais quelle compagnie vous parle? Bon, vous compagnie, compagnie, compagnie. Bon, tu m'as dit, non, mais qui est quelle compagnie? Président de France, peut compter quelle compagnie qui paga. Dinière facile de transférer, paie mon transfert bancaire, pas qui compagnie. Compagnie de tourner de dinière, il peut s'y pas une limitation, risque, préjuice. Non, vous parlez, mais qu'est-ce que vous parlez? Une compagnie, quand millions. Pour les de mecs, il part avion, il caba. C'est le premier point d'une affaire. Qu'un casse d'accord. Compagnie est cancer dans l'avion, il était avion, manga de gosse, et monsieur, elle a bindi. Compagnie aérienne, d'après sous l'ouga taxi propre. Souvim, à propre de l'ouga taxi. Ou l'ouga, c'est pas une panneau, ou bien des distributeurs, elle peut être nerveux. Qu'on a 12 000, 13 000. Avant millions qu'on a tué. Et pire de tout d'une affaire, n'est que si n'est pas facile de n'être qu'au bocan de tout. Qu'est-ce qu'on va se couler? Naturellement, c'est un point de soi pour vous comprendre. N'est que si n'est pas facile. Como última hora, no Liga Arábia Saudita, não são dificuldade, é garantir um avião gratuito.
Hermoso. Entonces, si vos ibas como a Arabia Saudita por dar un avión gratuito, ¿qué es como no vos haces nombres grandes pagas 3 millones y tal? Si vos ibas como y tenés camino con Ribi de Henda, no puedes conseguir avión gratuito. Entonces, primera hora luego, a vos que asumir responsabilidad, ya no, con todo respeto, un consejo, un ojo para yo me ves, parece no contra nada, cosa la boca de presentar un buen papel, con todo respeto, mas si faz favor. E depois, a boca dele limpa a pia, posso explicar a gente o que aconteceu? Porque a boca não era comissariado, nunca sabia que aqui o staff tudo, epa, esquece, nunca me sentar na história. Mas, se você sabe como, a Arábia Saudita por pistar no avião gratuito, que é a primeira coisa que você tem que esgotar ainda. Porque se a hora que você conseguiu aquilo, vou falar agora, no grande, vou pagar simbolicamente, nesse cara aqui, 500 mil ou 1 milhão. Mas, vou taxar a gente 3 milhões e 700 e tal mil. Última hora, você faz esforço de buscar avião gratuito. Para fazer o que agora, aquela? Para fazer o quê? Se a gente fosse uma gente cansa. Eu não falei como nada, não falei árabe saudita como gente pobre na Guiné. Aquilo acabou de começar para ele antes de cobrarmos grande dinheiro. Ah, não, irmãos, tem paciência. E pior de tudo, não é como uma conta de salada. Você pensa como outra hora, como tudo aquilo que não é bom. E gente que está na Pachiala, na Chocmon, na Bidanda, na Pichi Pirada, na Gabucinho. Ou lá na Ganadu, ou na zona de São Domingo, Varela, ou na Biombo, minha tia, na Biombo, lá na Cassete, na Tor. Como não explica a história? Como não? Último ano, não envolvi o presidente de Turquia, dá um avião Turkish Airlines. E, mas, eu tinha vindo a vir Turkish Airlines, não ia como. Te euro moça, o que por chamar? Por não ter morocama. Te hoje como euro homem minger. Como é que ele como é que chama próprio? A bota também nova dramani, jornalista. Dramani sainés. Dramani sainés. Dramani, tem gosto também. Tira cara lá, tem paciência. O haga manga gosto maestra, livres. Dramani, livra aquela. Livra disse que acaba de ser coisa, disse que acaba de ser coisa. Como tem aquela bom jornalista lá. Livra aquela. Euro moça, cabin completa. Euro macho minger, cabin completa. E sono, companhia própria, avião, que eles são tecidos de Turquia até Bissau, e sono não tem neles, e aquela bolsa de Bissau, mas perde. Meu irmão. Vou colocar no papel que a gente se entra na Biombo. Não, meu irmão, a gente se entra na Biombo. Uma companhia, porque a companhia, para não parar na produção, uma companhia aérea de dimensão de Turkish Airlines, a boca você vê quanto voo que está fazendo diário, quanto mil voos diário, você vê quanto mil pilotos que tem. Hora que a companhia na dá, hora que faz o pedido, que o de, você não fala de Erdogan, quer dizer, você envolve o presidente de Turquia, Erdogan. Na liga companhia de terra de como não misti para relação com o tênis que se socou para mandar um avião para Guiné-Bissau rapidamente, urgente para levar gente para Meca. Nesse 20 aviões na Tigala, 20 aviões na Tigala, mesmo hora. A bolsa de quem que Erdogan? Mas quem morou goza aquela bolsa? Mas quem morou bem, tênis para palhaço? Que Erdogan na liga companhia na terra de céu. Misti um avião só, para levar gente, um Airbus. A 375, para levar 300 gentes para Meca, na Biombo. Não falo tão novo para Biombo, talvez o Biombo tenha aeroporto. Biombo nem férias, cara, sinceramente. Gostaria de tirar aqui de sede. Eu tenho que falar com um piloto que tem completo. A boa sabe quanto piloto que a companhia tem. Companhia antes de seta, já, antes de seta pedido. E agora quer verificar como tudo avião tem, aeromoços tem, tudo tem, pilotos tem, até destinação final. Tudo, tragédia, estudado, ida e volta, aeroporto confirmado, é como se valida a bolsa, não tem avião para bolsa gratuito. Mas como é que não dá o avião ainda? Para depois contar com o piloto, onde é que está? Isso é uma televisão. Avião está boa, chega na terra, chega na terra e ria, e a terra, o piloto está desaparecendo. Piloto boa. Só na Guiné. Acho que eu vou me repetir, mesmo com essa avião bota que tinha que para. E ria. Piloto ria. Tudo técnico de piloto de avião ria. E ria no aeroporto e desaparece. Que, qual aeroporto, qual que é a versão do aeroporto? Que ninguém. País que alguém pode chegar e aterrar.
Il y a eu des apparitions de la porte. Il s'agit ici de contrôle de frontière. Qui pays qui a été? Qui pays qui a existé? Quel pays qui n'a pas dit ça? Parce que c'est le plus difficile dans le monde, il s'agit d'être dans la porte. Le plus difficile dans le monde. Mais si tu me parles comment? Donc, tout essayez d'être d'abord dans l'avion. Et vous avez vu ça en Istanbul. En Istanbul, on a Ankara. Et là, vous avez un pilote. Écoute là. Un jean, d'accord, mort. Et là, vous avez un pilote. Non, mais si la vie de Guinée, vous avez un pilote. Et là, vous avez un pilote. Non, mais si la vie de Guinée, vous avez un pilote. Pilote, c'est ça. Non, c'est mal. Non, les bêtes. T'es écoute là. Mecca. Et bien, évidemment. Et bien, Istanbul. Et bien, je vais vous dire. Un compagnon qui dit ça en tout de Boston. Tout l'avion de Gouda, comment dire, des trucs qui sont pour le stand à Ar, il y a des centaines de pilotes qui sont dormis dans la casa. Que n'a pas, que si dit dans la casa, n'a pas. Un bon, il faut que le pilote soit complet. Ah, il est ça. Ma parole, la terre que le pilote disparaît de la porte. Il n'aura pas pour répéter parce que le pilote a complété l'avion pour les avions pour qu'il y ait une vacance. Autre dans le téléphone. Il y a un remorso. Il y a un macho bignard pour qu'il y ait franchement. Aussi, aussi. Guinée-Bissau, Kazo. Oh, voilà, t'as dit que sincèrement. Sincèrement. Oh, voilà, t'as dit que la guitare. Non. Mais n'est-ce pas, mais les combats de la Corée. Les gars battent tout le record. L'avion tient, mon pilote qui a tient. Ma compagnie qui a tient l'avion, qui a tient le pilote. Quelle égale compagnie. Après, on a fait de Turkish Airlines. Comment j'ai... Militaire voie pour dire. Mais... Il y a un bon, résumé de conclure. Général, le Mokhtar Moussa Sokodo, un ballon, c'est d'accord avec moi. Démission immédiate. Immédiate. Qu'est-ce que tu as pour quoi? Assez longtemps qu'avant ça. Si on a gagné quel temps, si on si autre président qui est là, est-ce qu'il a démitté? Il a fallu, il a continué là. Il a continué parce qu'il dit ça avec même système. Même dit de façon pire, qu'est-ce que c'est là? Démission, démitté, démitté que décrète, si décrète, démitté, décrète même compagnie qu'elle est. Démitté tout, bye. Quel est ce qu'il a fallu le commandant? Quelle est la forme de démitté? Forme quand elle existe, elle est. Lui qu'est-ce forme? Facebook gouverne d'unidad nationale citée. Si quelqu'un si gente comme ici bay facile gouvernement comme facile king ko comité dimité ponte fi gente quand ça y a blabla de bob démocratie quand toi quand avance mana bingore ami sala portugal ñu mondelani comme mondelani mandro message na privado ki da ko usay comme on a bien attaqué baobab ami pensa ba o gente na fala now on nga nga takko ko santindi kuma u ba takka ñu opinion. Ce qu'il y a sur la situation de l'Union africaine. Enfin, l'Union africaine, non. Sur le CDO. La première fois, il y a une idée sur le CDO. Et si on attaque avec l'opinion, pourquoi on attaque l'opinion de DSP? Le DSP est d'accord avec qui est le papier. Voilà. Si on attaque avec l'opinion, pourquoi on attaque l'opinion du parti? Le parti qu'on définit. Parce que le parti est d'accord avec qui est le papier. Et bien, la même ligne. Il y a une déclaration qui est antes. Il y a une déclaration qui est antes. Il y a une si c'est rare, c'est rare. On assume. Mais parce que quand même comprendre ne réagit logo papa provas partir du studio réagit anya quoi na même ligne que mais forme de réagir différente ami individu ami c'est dans simple voilà il y a plus facile de ma forme tant formal parce qu'il vient de regarder ce que vous non mais il réagit instantanément comme c'est dans on peut un beaucoup de brincadeira pour nous jumbe beaucoup de mais pas démontrer dimension. Alors, je veux dire que la propre présidence de Guinée-Bissau a tenu. Nunca na história do mundo. Dina que Guinée fundada, nunca a présidence de la République de Guinée-Bissau dá uma certa consideração soumise na nenhuma organização do mundo. E que existe? E pela primeira vez que Guinée fala de presidência de Guinée-Bissau, quer dizer, na presidência de Guinée-Bissau, independentemente da pessoa que está lá, que não gosta ou não gosta de ser nenhum. E que se o consórcio se imagina, presidência de Guiné-Bissau para liderar o CDO, pela primeira vez na história, que nem começou o CDO, na nenhuma parte do mundo, presidência de Guiné-Bissau capuda a mais alto nível do mês. Então, se você perceber que não está na Europa, francamente esquece. Então, compreende? Então, compreende, manga, gente. Ah, bom, ou entrar, bom, como mal. Como chamando todo tipo de nome, que é que a mim tem que bom? Ah, bom, eu chamo de firma assim, 1,80m, 87 kg, a mim, por fim de encadeira a mim. Que
tout le carrière, tout le monde, tout le gymnase, c'est comme ça, c'est comme ça. Parmi les gens, le camp, c'est bon. Parce qu'on a mis mon panneau guerrier, comme guerrier, pour qui dit qu'il est guerrier. Na quebra o nang ki o segundo pé na quebra na quebra na falou na quebra o nang manca entrar na aqui debate que bom mas sumis não não avança não está na Europa não está na Portugal não avança na quebra sumis não ranja cá o tis alguém que na bem que bom não adianta não firma e vai lá no rabo campo aboki mondelano como mondelano e que guerra não dá um cartão rojinho entrar na metade não guerra de papel que de balantandade dá o campo toca um som farta na cumeu na cumeu na cumeu nang na falou sabe a você mudou do minha cabeça mal mudou como pensa como estatuto social botou falar não a mim de casa de pai já lá me bate a barca um cobo fonte na lavra a mim que batata que queres entender cantango que entra na cantango que entra na missa cantango na comeu a você mudou como na missa depende da carreira você queria custar para ver Portugal de somna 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 instale sumi somna fácil lhe sumi somna fácil na missa mas só que pa imagem que o abo dibil tem um alguém suma porque faz parte da comissão política ou se comissão política ou se me quer de abo se gente que quer ajudar ou faz parte gente que quer ajudar nem PGC nem DCP porque peraí objetivo ainda próprio de comissão política objetivo de abo se apoiante de DCP ou de madame ou de o que é que é objetivo que é de seguir um político e tisil gente mas a missão é guiné como já a gente faz campanha contra quem que ia defender próprio. Que toda inteligência com alguém por falar tem, ou quando faz aquela campanha, é um estúpido, um palhaço, porque eu percebi. O objetivo de gente que anda atrás de Brahma Camara, e tem esse Brahma Camara, gente. O objetivo de gente que anda atrás de Sissoko, e tem Sissoko, gente. O objetivo de gente que anda atrás de DSP, e tem DSP, gente. E que é por cedo, esse é o comportamento que tem, esse que é correto. Temos que correr mal. Correr mal, quem que... Mas quem que ensinar o comal? Quem que tem formação no comal? Ou por ir abrir também a linha de assim? Internet barato na Portugal. Um coba, quem que mexe? Um faz aquele coisa tão simples. Mas que é educação? O que é educação? E depois, é somna, quando somna assim na Portugal, que tem. Eu estou a palhaçar, como eu faço? O trabalho de bigode. Por isso, comparação direta. Gosto mais assim, não baixa nível para o nível. Comparação direta. Que é que vou presença? Que é que vou aportar DCP? Que é que vou aportar partido? A mim também conta de mim. Eu estava com um deles. O que é que não aporta desse? O que é que não aporta partido, país, né? Eleição que passa? Nenhum vírgula que eu aporta. 10 anos que eu aporta nenhum vírgula. Porque eu não tenho dinheiro para você. Eu não tenho dinheiro para você. Eu não vou comer na Portugal. Se é pingo doce, frango que passa prazo, quando eu comer, ou de maneira de pagar renda. Não. Eu não tenho dinheiro. Estou com lá tirar dinheiro para apoio na campanha desse. Não tenho dinheiro. Que não falta muito respeito. Que não falta muito respeito. E depois, e pior de tudo, gente que está com ele. Ora que pode um alguém derrapar e não atacar com alguém que você está com uma importante, um bocadinho. Vou chamar a atenção. Porque essa situação, vou acabar passando que toda gente que pode ajudar o partido, que pode ajudar o DSP. E vou não entender como vou ter a força, mas onde é que podem pagar ali na voto? E que ali, e na voto. Ora bem, vai votar, aqueles que vão cercar, gente que é na baia, que é para outro lado. Bom, mas senti falta de gente no momento certo. E que a internet que dá voto na Guiné. E que o Facebook que dá gente voto na Guiné. Guiné é totalmente, gente que cria no terreno. E no terreno, gente que tem carisma. Gente que tem influência na determinada zona. Que é que está juntar para fazer campanha. Mas eu entendi. A boca percebi. Uma soma na internet, tudo. Eu pensei que ele voto com o Brutice. Porque o objetivo é ter esse voto. Quem ganha esse voto, acabou cansa a cabeça que é no partido. A mim, o que é grave? A estrutura própria do partido está a levar em consideração o comportamento de certos gente que acabou de ter nenhum voto. E que tem sentido? E que tem... Acabou a pensar como... Quem ganha com alguém... Então, desculpa, não era o senhor Fulo. Porque entra nesse ritmo, nessa história ali. Tão revoltado. A mim está compreendendo. Passei para a infância também que teve. E... Um papel que ela mangrebiasse. Onde como na cabeça está de determinar como é que vai me sicob. OK. Então descartar um bocadinho naquele ponto dar benefício de dúvida. Porque eu tá comprando muito alemas que é acontecimento que aconteceu com sua filha, muito revoltante. Não tá comprando mais uma reação. Mas a voz que falou, a escola. Vou ter informação. Vou vir para o DSP. Mas só na cor, mano, irmão. Na escola, que é que a escola valeu? Só não tem gente de burro, gente de quê? Logo vou budir. Mas budir, a boca que tem argumento de enfrentar burros. Mono com o burro mal. Ok, não burro. Mono com o burro. Por que mono com o burro mal para aí? Sai um burro, contando com o burro. O burro para ver S, assim que dá funciona. Mas burro fala A, B, C, D. Mono com o mal.
falaburu ikas ya beserli izota kapa elli lato fana bujiru my comportement na falabo sinceramente et imagine une chica famille les laisse vivre perdre laisse pour kana jubil ma boda lenye preoccupation pour kamin contant avec tant bias ah il vous a mis des propres a besoin de comprendre na falabo bujiru stratégie ta définie intelligence d'algin parce que dire c'est que votre film on fait dire non qu'est-ce qu'on a fait que t'as prouvé qu'on boutonne algum objectif boutonne algum visant soumis si comprendre que abou qu'est-ce qu'on fait que des résultats nada abou vous détruit tout de quelque image de désespoir positif abou vous faites partie vous détruit tout autre tentant tentant construire bah gervage une construire bah anis londres ami mais abou des gentes qui détruit image d'homme de gentes pourquoi mais gentes quand tu combats que violence quand tu combats que stupidesse que ça vous pensez comment si on a marqué ses propres comme il y a une bissau là, l'île Portugal. Si on a si quelqu'un m'a tué, il tient qu'il n'a pas eu d'espoir, qu'il n'a pas eu de pays, qu'il s'en a madame, donc s'en a pété, qu'il s'en a pu. Qu'on a pégé, on a placé le bissau, il corte au coucou d'eau pour l'île de Portugal. Il a rien coucou d'eau pour crousser. Si tu penses que tu as une carrière de Dieu, on a combattu, tu penses que tu as une gente de jovens de madame da pu de Pérez. E tem jovem ali na pega, e na runca o cucu de antes de dia uang na jubil sim. E que abo soma na cura cova gente. E tem gente, é que a missão é comal, é que a lena jubil. Porra, é que a coisa estúpida, vou contar gente como é que é simpa. É que é tipo de democracia. É que é tipo de democracia. Foda-se. Eles são os que eles são capas. Eles são capas de... Se você tem estratégia para a próxima eleição, como você pula na prática, como você monta planos, buka purifica dina que eles são capaz o matina mesmo ritmo que cobo mal cobo mal alguém faz que na cobo na cobo preta ficha que eu amo essa atenção uma vez sobre isso botou mal por coisa banal mas nós que não vivemos na Bissau que não vivemos junto com a comunidade porque nós não caminhamos nem cada vez que a gente do hotel não o que a Bissau não está indo daquela história não estou porque a gente está vendo bancários e todo partido que cada leva em consideração opinião de bancada La que vous dites là. Na conta vocês, todo partido que não leva em conta opinião de bancada, bancadas, que bancada botam juízes ninguém fuma yamba, é na bíblica juízes botam comal, bancadas, quita banca sim, que bairros desfavorecidos, quita banca para pachi alaba chocman, se forma de pensa, se o qual leva em conta, lá que vou dizer está. Lá que vou dizer está, porque tudo que não faz para o cinema. E quanto indiquei las, enquanto é quanto indiquei que eu não faço, descansa que está acabou. E que se culpa, isso é limite. Então, a boca me se voto, a boca tem que vai encontro a sua maneira de pensar. A boca tem que buscar forma de bom integrar aqueles. Ou não exclui tudo o gênero como é burro. Ok, ele fica na sua burra. Ele fala, ok, não burro. Vamos ficar na burra. E que por acaso, como a gente fala, eu estou aí na comenta pública, a nós burros que ela manda aos. A nós que, porque, bom, isso, epa. Bom, se encarnar a democracia na Guiné, mas com velocidade, que o próprio relato do país que era permitido. Mas vou gastar na OGS. Vou continuar a induzir imagens de homem de janeiro e os falam como nós sabemos pensar como é que tem que me responder. A mim que eu falo dessa para me responder. A mim compreende. Um país que resultado dentro do campo. Se a gente perdeu, o clube perdeu, estava presidente da federação. Boa mentalidade. Senegal, alguém quer fazer aquilo nunca, por isso logo lá, o senhor leva a democracia lá de forma europeia, a gente não entende. Mas um país que ainda perdeu, está falando da federação, está atacando a guerra. Boa mentalidade. E que alguém agora, ou que alguém papia, ou fala assim, e amigo do DSP, ou mostra só foto que se duna com o DSP no interior, aí fala, o DSP como ela fala. Que ele é mais fácil de demagogia total, logo lá, porque não entende, não é bem insuportável, ainda cedo tarde. Boca não entende essa, mas não conta a voz, porque a mim se bica que não passa na Bissau, a mim está na Bissau. Na Guiné-Bissau um peixe, onde é que desse peixe, que peixe tem força nele, e na Bissau. E na Bissau, não conta a voz essa, bom pude bater virando, peixe tem força, um bocadinho na Biombo, um bocadinho, mas poder próprio de peixe, assim, onde é que está, e na Bissau. Mas não fala a voz, só um dia, onde é que se está ali, pouco estamos na Bissau. Ideias não mudam com a manga de gente, não chama atenção, ideias não mudam com a manga de gente. A mim está na luta de tentar convencer, mostrar que não é possível. Mas eu tenho gente falando que leva um peixe, eu vou pôr um detrás de coisa. Mas a gente está assim que é sério. Ela não vai pegar guerra com domingos. Primeiro que, quando chega um ponto, onde a gente me se candidata no partido, para o Congresso. Você me prova, que Congresso? Se João Bernardo vai ao Congresso, deixa eu ganhar o Congresso. João Bernardo vai ganhar o Congresso. Se não, o papel é muito geral, Otávio Lopes vai ganhar o Congresso.
Qui joue avec mes candidats et que pour gagner ce contrat. Mais pas bien que vous dites vire qui est un problème quasi inutile. Qui pourrait me faire comme un an, il y a une brigade de la guerre, il va se faire beaucoup d'attaques. Donc, je joue avec vous, mais non, c'est que je dis. Vous aussi, comment? Vous n'avez pas une opinion contraire. Vous avez un problème falso. Est-ce que vous dites, vous avez un congrès, vous avez tout. Vous avez gagné le basso, limpe pour vous, vous continuez. Mais vous avez un problème, qui est un problème? Et surtout dans la diaspora, pour lancer la publicité, Jean-Bernard attaque King, attaque Koutro, Pimpa. Qu'est-ce que vous pensez? Qu'est-ce que vous pensez? Et qu'est-ce que vous avez réagi? Comment? Nous, il y a le cas où les gens sont Jacques. Tout le monde qui a une idée, même si l'idée est déplacée, nous avons besoin de forme pour nous. Nous avons des affaires dans tout le monde dans le Bayrou. Tout le grand désir, le papa, il y a des désirs qui sont en train de se faire. Tout le jeune qui est en partie. Il y a des bancards, mais jeune qui est en partie de Tchou. Il y a un nom, il y a un nom. Un des qui casse de balance avec sa trace, avec qui est en partie de tout. Qu'est-ce que le conseil de Luanda qui est en métal? Il y a un Mister Mostovoy de Luanda, elle est de PRS. Il y a un traîneur de Luanda, PRS, Mostovoy. Avec qui est en train de se faire. Qu'est-ce que elle balance pour des dons. Arlindo Lambunde, qui est là. Il est père ici. Père, c'est qu'il va travailler à l'hôpital. Amique, il est à l'hôpital ici. 30 décibels. Elle qui convainc, qui balance, qui joue, tout qui balance à parler à l'hôpital. Amique, parce qu'il est là. Quand on a compté, non, pour bon tenir. Bois punta, Mister de Luanda. Il a fait qu'elle est à l'hôpital. Traitant de l'équipe de Luanda. Amique, convainc, par les balles. Non, discute, quand tout temps. Possible, vous allez à l'hôpital, il est à l'hôpital. Il est à l'hôpital, il est à l'hôpital, il est à l'hôpital. Quand tout. Mais est-ce que tant que c'est du deuil de gentis, quelqu'un t'a fait ça, il n'y a pas mal. Quelqu'un fait ça, il mal. Mais qu'est-ce que vous pensez? Hors de vote, qui est-ce que vous mal que vous vote? Quoi mal que vous vote? Quel est mal gagné les hommes? Quel dire? Mais vous pouvez percevoir, vous n'avez pas de mis-tu pas. Vous n'avez pas de mis-tu pas, vous pouvez percevoir. Vous n'avez pas de mis-tu pas, vous n'avez pas de. Se bogo corda bonon tola tudo kel origin tola despe na sai despe kele figura a ministre de antes se ko aos se ko firma brama camara firma je maf kado bo corda parte bo publical bo fala baba fala kado go na firma je maf si soko brama camara despe nous na bien diante de deus e kadi kuma kusa no deus que na fazer pergunta suyara so correia de boca. Lebo, quem tal que político mais bem preparado para dirigir Guiné-Bissau? Deus que não faz que pergunta, é Diana. É verdade. Que ela tem? Que ela precisa sonhar? Que ela precisa explicar? Que ela precisa curva? IDSP. Que ela é IDSP? Quem que quer se beijar na Guiné? E gente se dentro, é que entendeu? E barra, é que percebe? IDSP. Mas, conjuntura política na Guiné, que permite. Quem que mais está preparado para mandar? E esse que é o problema está? O problema é que a comunidade desse vai poder mandar ou que a semelhança não. Conjuntura política que está na permitir melhor para exprimir. Isso mano jogo. Outro sendo clube. Conjuntura maneira de jogar o clube, jogar os catadá acabou. O que também que tal jogador, porque acha o guista, porque é bloqueio. O trabalho com a equipa, pedindo se próprio, me se jogar para lá, outro segundo sai. Assim que está funcionando. Despe bloqueando a Guiné-Bissau como conjuntura política de Guiné-Bissau que criaram para PGC. Acabou trazendo para PGC que cria que conjuntura. E bem tem que rupturas e sai ala, que ala agora. PGC bem tem alguém que mistura, muda tudo forma de funcionar para dentro do partido, antes de atacar o país. Problema com o partido. Problema com o partido. Gente consegue guerrar dentro do partido porque é assim como. Ideias que não é bem que ele, nem se ganha a eleição, é que não sabe como é à toa que está fazendo na Bissau. O que é que pensa? A botar guerra dentro do partido. Qui est adversaire ce gars? Qui est le cousin? Qui est ce que m'a guéri en propre? Est-ce que n'a pas assez de guéri? Possible tout. Si vous tenez des éléments, ni si qu'à 100%, mais moi je mets une piste de quelqu'un à conseiller. Vous ne pouvez pas contourner. Si vous avez contourné, vous avez mangé, vous avez mangé, vous avez mangé, vous avez mangé. Vous avez mangé, vous avez fallu en Europe, en Europe, en Europe. Quand tu vas gagner les sangs, il y a toujours le mandat. C'est un parti qui est capable de faire un diagnostic de ce problème. Qui partit dans la bataille de Milano? Il y a un match de Milano au bout du système. Au contraire,
Alors, ça vous diagnostiquez un problème, quel est le problème? Qu'est-ce que tu as mal à l'entendre? Qu'est-ce que tu as contourner, qu'est-ce que tu as mal à l'entendre? Nous, quand on a fait un bouton, qui encontre une solution, comment on peut contourner? Moi, nous, on a le même rythme. Vous pensez comment qui est adversaire n'a plus un cancer de bras jouer le cinta? Gosse qui a tenu pour l'amour. Gosse qui a propre que l'Afrique a subi tout le monde. L'an ultime étage. De politique na politique extérieure de Guinée-Bissau. Voilà qu'on est battu qui a rien. Et quel est le problème? Comment on contrôle la situation? Mais contrôle la situation comment? Comment on fait pas intégrer des mecs juntos qui ne pas ici comment? Des mecs comment? Des mecs qui ne pas matin ni des mecs qui ne pas soutenir ni qui ne pas futur ni. Il me sert à rien. Abattant ça pas bon utiliser ce pour travailler sozinho. Il y a une gente qui utile pour pays mais qui a un niveau de décibel. Et comme il était hier le passé. Mais il tient que tient. Or qui tient blocage. Il tient que tient débat. Il tient que tient. À la Côte d'Ivoire. Bagbo qui a le problème de quoi là de à la Sénégalais. Mais entendez notre temps. Tout qui va présidentiel et papier. Mais qui est le beauté aïe. Tribunal pénal international il est beau. Tout comme fichado. Dossier mandat du gouvernement de à la Sénégalais. Pour fichier Bagbo là pour qu'il est criminel de guerre. Qui dit que tu es réconcilié, tu es barça, tu es djoumba, tu es président, tu es ri, tu es trop. Eh, quel est un exemple de démocratie? Nous avons procédé d'un demi-go. Mais qu'est-ce que vous pensez, Brahma, comment on fait des CP? Qu'est-ce que si on fait des CP, tu es pour nous, on dit si on a un copier papier? Quel est le mot? Bostana Kiria, bénéficiaire qui est là. Il y a ce qui est problème. Il y a ce qui est bénéficiaire. Quelque pour du Djoulan, il y a. Quelque pour du Djoulan, pas très bien. Il y a union nationale. Mon papa le dit, non. Réconciliation nationale. Union nationale. Alain Macky Sall, tu es au Sénégal qui avance. Bon, mais si il y a une déclaration, il n'a pas fait de concordia nationale. Macky Sall. Ah non, c'est l'ultime en Afrique. Vois ce que Guinée en a dit. Mais qui sait que vous faites comme Guinée en a dit? Il y a quand même un signe qui est concis, notamment que Pégal, pour nous identifier comme président de la République. Et qui a quand même Judas, qui a détruit ce climat. Mais bien, il y a un cas qui est concis de prédilection. Quelque chose qui est avec la prédilection. Quelle relation que ce que l'avion est avec. Il y a un type de diffamation que le peuple pauvre est capable de comprendre comme un. Est-ce que c'est vrai? Nous attaquons pour qu'on ait attaqué quelqu'un. Nous procurons l'élément suffisant. Or, qu'on lance attaque à quelqu'un, on a dit, oh, est-ce que c'est vrai? Je vais vous donner un exemple. Amica Deus, Amica Kudala, mais il y a un point de vue de moi. Quand on attaque ma ligne, il y a un de choses falses que j'ai tenté de faire. Je sais que si on attaque attaque falso, on a un peu de bourgogne. On a un élément pour sustenter cela. Mais l'attaque est très grave contre ma ligne. Le football, on a basé son élément. Pour moi, il y a peu de peso, mais peu à peu, j'ai tenté de comprendre. On a un élément qui est folle, sinado. On procure un club, on procure un niveau de FIFA, on pega un dossier. Assim. Pouco n'explica gente você vê quando que n'explica gente que o futebol na Guiné-Bissau gente que entende gente que percebe no início 99% da gente na Guiné-Bissau o chamaninho responde só para gente bissau matang riba conakry porque entende nada não ganha não vai a can o montrus que é gente recomenda mas se bico gente que entende se me entrava na cova gente na torna mais fragilizado que você não se bico mal estudo amigo vai na gente como tem uma menina rádio. Ma na radio ki comme ami kala ngobi kala tout ndou sibil on continue explica on continue explica car bias ki mbay di sport na radio mbou nta explica pa bien ki ali dossier ali document nta bo choma ni bo puntal ma o mon trous bay la fidi de puta ma est ce mfala a b c d a b c d mbay television jinti ko bo mal mbay television sinta ko kuda la kuda la koma o me de pays cela o me ultimo candidato quoi propre patrocine et le bananes pour pas défendre fédération dans des sports toi nous sommes ministre tout le jour amica palias on s'y comme gente s'intercasse le jour val marchongo lance pergunta on passe le bol explique tout moi je comme on me tenait domine l'explication il consomme matériel entre dans gente ça on pega son ngusa on tire ce document on fait la caméra vas-y zoom le caméra vas-y zoom on fait la nyero. Et le dinero. Il entre dans le compte ou il entre? Allez, date. Il est là. On va le dinero. Allez, signature de ma ligne. Il entre ou il entre? Ici, il entre. Qu'est-ce que vous faites? Ah, ne va pas te compliquer. A mi, pega le document. Il est là. Non, je vais vous dire que vous avez le dinero. Je vais vous faire un punto.
dinheiro entrou que entra. Aí documento fica. E com zaga com salou. No debate toma outro turnura. Mas se entra na série de debate, não, ainda batem. Não vou jogar o documento. Não se tanca lá. O tirar a primeira parte, o que eu falo? Patrocínio são de peixe, o que eu falo? Como vamos mudar o comportamento? É a forma de atacar. Pouco de gente na trabalha na Guiné. E contra, patrocínio, mas é verdade, fala aí. Porque base no comportamento de guinenses. E fala, muda tem dificuldade na trabalha na Guiné, é a forma de papia. E fala, muda comportamento. Mas agora, na peixe, bom este gente. Bom este movimentos trazem desse pé. Eu tenho que mudar a forma. Eu nunca me subi entre nós. Um papel na privada com manga de gente. Hoje eu quero surtar efeito. Gente se continua. Vou no papel publicamente. E quem e outro gente civil me mede da cara porque pensa, falando com uma. Não, represai. Gente também com os atacar, com o mal. Com... Não. A mim, o que é que preocupa a mim? O que é que está preocupando? E minha verdade. Se o cobo mal, na minha verdade. A mim está consolando. Não, não tem problema com aquilo. O que é que eu mexi? E ganha fama, ganha nome na mentira, ganha... depois um dia ele me subiu. Eu estou tornando pequenino. Disse gente que mal na verdade. Amanhã a gente também vai fazer. Eu tenho papel de futebol na Guiné. Eu tenho gente falando, para contar mentira, mas não está puxando dinheiro no futebol, não está custando dinheiro, mas não está trazendo dinheiro e paga dinheiro, mas não está trazendo dinheiro, faz o quê? Aos, quem que não falou que o Marlinho está puxando dinheiro? Aos, gente, se eu me chamo Marlinho, e era FIFA que está puxando dinheiro. Mas na altura, para contar, a gente está na Guiné, até o presidente do clube está parando. Minha irmã, até o segundo, eu falei assim, verdade. Presidente do clube, primeira liga, está apontando. Está falando, a gente fala, mano, verdade. Acho que não falou verdade, e que o Marlinho está puxando dinheiro. E que é bom ali que está puxando dinheiro, todo o dinheiro do funcionamento da federação, e FIFA que está puxando. Dinheiro da seleção estado que está puxando. Mas ninguém quer entender na altura. É como tudo tipo mal. Mas hoje um dia, Quem é que tu não fala que o Marlinho está puxando dinheiro na federação? E que é bom que o FIFA não fala mais que o Marlinho está comendo dinheiro. Mas ontem, após que eu falo que o Marlinho está trazendo dinheiro depois. Após que eu falo que o Marlinho está comendo dinheiro. Bom, é o problema. Guinness tem que explicar. Porque não está atrasado na matéria. E não está atrasado na tudo. E a mim que tem domínio na tudo, não tem conhecimento de um bocadinho, aqui. Mas no futebol, não está na Ferrari. Não está na Ferrari, não está adiante. Boa vira no futebol. Quem que fala bom hoje em diante? Não quer na curva, toca, bom hoje em diante. E essa semana não tem surpresa na Bissau. Certamente. Não quer anunciar-lhe. Surpresa na Bissau, essa semana. Bom hoje, quem que vai botar papel no futebol e cá de nhama-nhama. Gente que a mistura avança, gente que a mistura anda. É divergência que bom queria, que bom, outro gente mistura proveito. Ele sustenta ódio entre nós, filhos de Guiné, nós jovens. Não me explica, boss. Não dá boss um exemplo. Para você compreender como é, e chega a hora de não criar um movimento de geração consciente. Suma com o Côte d'Ivoire fácil. E cá me convental, um olhar na Côte d'Ivoire. Um bar de lei, um faço pesquisa, tudo. Então, um amigo ivorense explica mais ou menos, cara, que seus objetivos. Um olhar como é, e muitíssimo importante. Mas é baseado na França. Eu não portanto, na Portugal, sou uma Portugal que não acusa lá. Amigo, não dá só ideias. Para não criar um movimento de geração consciente. E ainda que não tem, sempre não queria tempo para ter um debate. Quero ser jovem de tal partido, tal partido, tal partido. Para ter ideias. Não de atacar A ou B. Para ter ideias. E para condenar o que está mal. E para justificar. Não é debate. Vou ter perder tempo de rivalizar com outro amigo. Defender PRS, Madema. Não. Geração consciente tem que ser. Mesmo que tenha filiação partidária. Uma hora que hora de debate. Geração consciente. Um é bem como cidadão guinense. Que boa opinião. Que boa ideias. Para não jogar. Jovens de cada partido. Que tem ideias. Para concorrer. E eles ainda acompanham. E dentro daquilo. Ainda até tirar elementos. E bom para Guiné-Bissau. Essas são ideias também, porque caso como olha, um companheiro de base na Côte d'Ivoire dias, finalmente, ele está muito avançado, ele está na Ferrari, ele não está na carreta de burro também, na política. Côte d'Ivoire está na Ferrari. Então, hoje, como ele está muito avançado aqui, naquela, a nossa não tem que copiar, acabar ali, para não poder avançar, porque não fica na curvanta outro. Na ribanta, você não custa para compreender a Guiné-Bissau, é político, está enganando. Nada, você é uma relação, cara chamar outra gente. O tempo público foi trabalho que no início, tinha crise com isso. Porque a minha teve que filha de Bakikuto. E muito amiga de mamãe da minha filha. E também para casa da minha filha, não vai férias. Muito amiga. O problema com isso, um público com isso, e liga no papel. Explica mais ou menos a relação desse papel que desse papel. Explica que se boca. Pô, não, se menino se explica isso, fica aí, fica mentira. Um ponto, um, dois, se confirma. Um público, gente lança todo tipo de ataque, bum, um truço, conta. Mas ele. Ou também tem papel com alguém mais. E conta mesmo com isso. E fala, antes de congresso do Cacheu, desce pé quebrar minha câmara. E amigos? Mas a gente nega ali. Como é que amigos? Fica por ser. Porque... Quer dizer, a gente se leva num termo como inteligente como ser amigo de burro. Assim como o povo, quebrar minha câmara é burro. Mas, fala, bom, sério, como é que
Todos os amigos desse país e doutores, engenheiro. Não. Todos amigos do Sócrates e engenheiro, doutor. Não. Todos amigos do professor Marcelo Ribeiro Souza e engenheiro, doutor. Não. Mas como eu vou pensar como e tem gente que tem que aprender que desse tem que ser um doutor formado? Não. Desse precisa tudo de ter obreiro, ter de limpar o chão, tudo de precisar. Não para estigmatizar. Porque nosso sociedade está fragilizado. E depois tem um momento, a sociedade está muito fragmentada por problema de raça, de religião. Eles são que não vêm a ser perigosos. Muito perigoso. E que relação? Já me publicaram desse tipo de coisa lá. Gente se ataca tudo lá. Não fala, bem. Só ano passado, não saca filho do Brahma Camarão. Não sei como esse filho. Alguém apresenta aí. Eu não consigo entrar aqui história, explica. E fala, não, fala, não, papai, que desse tipo. Está muito bem. E ninguém desse tipo gostaria de me apresentar pouco. Na Baiguinha, não vai falar, não vai falar, não vai falar, mantenha. Não é? Porque desse tipo é amigo do meu papai. Filho do Brahma Camarão. É que fala que esse pouco. Fala, não, fala, me gostaria desse tipo. Se filho, que outro ainda, filho do Brahma Camarão. Então, se esse filho mate no papel conversa, e porque algum curso está para pegar esse papel, ao interior, fora, que botou para fora? Porque fora, já que a gente está mostrando esse pito e para, a miqueia, a manda, mas interiormente, certamente, e tem algumas ligações. E que não cabantar tudo, porque não cabantar até dentro, que ele confronta direto. E confronto, não evita desse. E depois, nada para um anedotocinho sobre Nuno Gomes da Bia. Nuno Gomes da Bia, se tudo que perto é para falar, Vitor Correia fala. Se mentira, eu capaz de desafiar. Para se não vim falar, não, correm para Nuno Gomes da Bian, e falei mentira. Atual primeiro-ministro, Nuno Gomes da Bian. Antes de Nuno Gomes da Bian ser primeiro-ministro, o irmão de Domingos Simões Pereira, Camilo Simões Pereira, e ministro de Educação e Desporto, e com a luz pasta. E tem esse gabinete lá na perto, lá na Kwame Nkrumah, lá. Quem é com esse ministério, lá na esse ministério de Educação, na Kwame Nkrumah, lá. A minha mãe está com Camilo Simões Pereira e era assunto da federação. Um baita dossiê, porque e como lá passas, o Ministério do Esporte, tanto tutela a federação, tudo federação. E um coisa que me se lembra, não tá bom assim, a hora que eu não vou federação de futebol, que federação sem tudo, ter o mesmo direito, o mesmo regalia, o prédio do governo com a federação de futebol. E mesmo tudo. Espera um cabanto de Nuno Gomes ali. A minha imagem de Nuno Gomes, imagem de coisa lá. Nunca fala como a massa ter dinheiro, imagem ter dinheiro, que é que questão. Mas, na altura, a mim estava dentro do gabinete. Mas se ele chega e liga, uma coisa e fala, não. É pedir para uma coisa, porque Nuno Gomes também é bem. E bem, Nuno Gomes também. E bater com Camilo Simões Pereira. E com outro ainda. Para hoje, como a gente disse, com o Simutro Disney, causa. É com o Simutro. E aquilo é diante, como outro ainda. Um papo que Nuno Gomes também lá. Andalmão, no pé. E fala, jovem, sim, no Jumba lá. E entra. Nuno Gomes também andava num Mercedes. Um Mercedes, parece, um Mercedes 200 ou 100. Tipo, esse tipo é esse táxi, que é táxi cinzento. Fazer. Um jovem sentado na cara na peral, eles dos que vem. O lado um paranhão bruto de infinito também de mim. V8, um bruto dele, vidro escuro, que não é dele, clima, já tudo top, de mim um paranhão bem. Nuno Gomes estava no Mercedes, na altura, é atual primeiro-ministro. Vou falar, amigo, falei, que outro ainda. Nunca falei mais de ter dinheiro, mas nós somos com uma eterna relação cedo. Nuno Gomes também entrar no gabinete de ministro lá. É papel lá, me sinta, um pera, um papel, estou aqui com o papel. Isso aí. Em adiante, embarca na Mercedes, é bem. Sem segurança, sem ninguém. Um homem simples, alto, tranquilo. A 11. E que Nuno Gomes também, que Camilo Simões Pereira, que se é irmão, que estão na casa, que por acabar de enterrar tudo, o país, tudo também para aqui. Mas como é que é possível? Como é que ele pôde cedo, se antes da eleição, Nuno Gomes também, que Camilo, não quer falar em qual é que desce, que Camilo, ele se é amigo, porque ele rindo lá, meu nome é na Jumbai lá, está na Jumbai. Camilo era ministro, Nuno era Nuno e Canada. Mas como é que gente se ouça um dia, acabou de entender um outro? Toca terra, tem para tudo, e Nuno gosta que ministro, Camilo passa a ser nada. Mas que legal tipo de comportamento que a gente pode ter aqui terra? Para eu falar como não, é o de outro. Na cuma. Se que é hipocrisia que entra na metade de gente, enchuchi na metade de gente. Que gente fica amigo? Vou falar Nuno Gomes, amigo, fala. Ele que vai que se pega bater com Camilo Simões Pereira, adiante, lá na Ministério da Educação. É mais assunto da federação de futebol. E por que até na relação antes? A nós jovens, nós estamos manipulados de esquerda a direita. Para que políticos fracos? Não conta a voz. E que a nimba desce, porque tá... E tem aqueles que estão base na peixe, estão lá dentro. É que tem a capacidade. E estão sendo instrumentalizar jovens. E eles, desce porque tem tempo para isso. Nem Brahma Camarão que tem tempo para isso, nem Sissoko que tem tempo para isso. Aqueles que estão base, que não buscam espaço, estão sendo instrumentalizar. Que instrumentalizar? Porque sociedade. É tão vivido de notoriedade de nós.
politique aussi non, elle c'est Canada. Est-ce que vous comprenez? Bon, si c'est aussi non, si c'est Canada, des personnes et le mouvement de jeunes jeunes, des pays Canada. Bravo, camarade, si non, elle est Canada. Politique, tu as vécu que popularité. Politique, homme, plus tu as vécu, ils sont footballistes, tu as vécu que femme, que homme. Messi c'est un adepte, Messi c'est Canada. Ronaldo c'est un adepte, Ronaldo c'est Canada. C'est du coup tout. Et alors que nous comprenons, à nous qui tenons que guérir, comment que nous mettons. Et politique pour capacité pour tenir relation entre nous et montrer nos communes comme ici. Sinon, qui communes qui ne favorisent nos pauvres, non, non, face forme de nos fallait du assis que nous mettons. Du moins adapter que nous relâchons. Beaucoup de vivre ça, nous vivons mal. Nous vivons mal. Mais en Guinée, nous t'aimons penser comme politique qui Deus, politique qui Jésus Christ. Pauvre que tu as mandat politique, que politique tu as mandat pauvre. À bout de dire, nous n'avons pas décidé de tirer, nous tirons. Nous tirons. Nous tirons. Quand tu as décidé, nous tirons. Pour qu'il y ait pour l'air, l'annonce que tu as d'ailleurs, qui nous remiste. Mais j'ai un intérieur quand tu es. Et comment nous pouvons être intelligents? Il nous faut créer des débats pour nous expliquer, pour nous expliquer, pour nous expliquer. Il y a quoi de mal? Il y a quoi de mal? Ko mal ta lundi si nan amigo ita lundi si kingu agi pour mister bing agi pour tester dentro partido yara si yara no ranja forma de no va explicar ni sika publicament choman na skema nyer mon kuso fasio no ka ikasta mon ikana juda 5-5-5 ma ukana bay wa frontal publicament pou kuso ko mal ikata fasido si abono buscar eleitorados buka pour fasike la nin king sana pour yar kata ko ba jinte pa serka non pour que les sona bien en quanto a boca ska boca sana oposição sou sana oposição no ko tudo gente. Até disse que por ter seu voto, não é? Diz que seu voto aonde? Aos de Canadá. A Mondrana se sentava como mal. Mondrana se. Papel de ser recuperar o governo. Tempo de Jomaf. Mondrana, o que eu faço? Eu penso que é blá blá de Europa, que eu faço. A nós que para, pito na visão. Não faço parte de nenhum marcha que eu falei. Não faço parte de uma juventude de zona para poder etufar. Cusa lá, como é que eu falo? Rande marcha. Não passa adiante, não para, pito. Mas a gente está falando na Luanda. Mano, botar um marcha aqui. O bom nível marcha esse. O que eu vou fazer aqui marcha? Mas é que não tem dinheiro daí. A minha ideia é que marcha para a minha barriga, para comer. Porque eu quero contentar. Em questão, fica contente de decisões que o João está a tomar. Ao detrimento do povo. E quero me ir, não. Porque eu quero marcha porque não tenho fome, não. Eu quero marcha para a democracia. Eu quero marcha para ajudar a mudar alguma coisa que é bom para toda a gente. Não tem gente assim na bancada. Então, vai marcha até. Não tem marcha. Não tem dinheiro para fazer o ar, comprar aqui. Mas a minha é marcha. Que marcha tudo com o pai? E na fim, governo cai. Último tempo de chamar, governo cai. Pensa em recuperar o governo. Você fica tanto dinheiro que gasta na marcha, compra algo, compra que leva dinheiro. Própria minha energia fisicamente a mim. Riscos que passa, ou tinha de los gente na linha do Correio, na Mingueres. Pensa como é que eu faço. A boa, os bonitos sintam para embater com mal na Portugal, com uma boa fã de desse, uma boa fã de domingo. Ou tinha de dinheiro para pagar 48 alunos para votar para desse na presidencial, segunda volta. A boa, não custa para ele. Onde custa que todo o risco de voto? Onde custa, mané? A bonita cor mal. O Jana curri bairros e bissau tudo, que academias que mbaba reunir com jovens tudo. Para falar isso, como é que o projeto Terra se passa, futebol não desenvolve. Que jovens que estão admirando, falam, vou votar na Terra Ranca. Vou dizer, nem vou papel, vou amender que voto, que elas garante já. Usa uma tremologia, falam, vou papel garante já. Esse futuro que tem. A boa, vou futuro no futebol que está. Vou acreditar na mim, vou acreditar na Bukundiné. Vou votar para o projeto DSP. Na desporto. Bota na carreira para arrancar, nós não integramos. Meninos, tudo contente. É pegar no traço. É pegar no traço. É voltar. É que não curiça, papai, porque me se joga bola. É na curiça que não falei, porque bola que me se joga. Mas, qualquer influência que a bola teve, estou com um me mostrar com a bola que super-homem de décima, que super-homem de partido na Lisboa, na Coba, gente, tudo na Coba. É pá, é triste. A minha cara Coba, é triste. Francamente, é triste. E depois, se não tirar a própria coisa da polícia, não põe mão como bom firmão, para a gente abrir campo. A minha quebrou. Não quebrou. A puta, mas tu pensa nesse estado que ele laborou com ele há tanto tempo. Que hoje eu ensino com ele batata na cola. Abô, onde é que um pai, onde é que um narrador não disse próprio barato? Por exemplo, no tempo antigo, abô, não é meu não. Uai, ó, descanso a cabeça. E quando é um minuto por das duas, três sucos nada. Uma resistência má, abô, você me pega, disse em cinco minutos, amigo. Buna baba, toca baba, toca baba, acaba. Nem manda boca nem pude. Mano, pera, ó. Quatro gente que não dá no nome do partido, sinceramente. Vou ficar direito, não salga, ó. Tchau.